malta, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje vou andar na Ford Ranger do piloto Nuno Madeira, vou ser co-driver. Portanto, há duas semanas mostrei-vos aqui a Baja Porto Alegre, ao qual ela também apareceu nas filmagens, e eu ganhei um passatempo para poder andar como co-driver ao lado dele. Já acordei, já fiz o que tinha a fazer e daqui a nada vamos lá para... Aquilo vai ser mais ou menos em Ponte Sor, em Domingão, que vai ser na zona de espetáculo, que é onde é que a gente teve este ano e o ano passado também. E depois quando chegar lá mostro-vos como é que vai ser por dentro, na carrinha, se conseguir. E pronto, e vamos-nos pôr a caminho, eu mostro-vos o caminho e depois vemos-nos lá. Não te esqueças de, se és novo aqui, de subscrever o canal, de ativar o sininho das notificações para não perderes nenhum vídeo e bora lá para o caminho. Tá bom.
malta, já estou de volta a casa. Veredito final do que se passou hoje foi espetacular, foi uma experiência, digo mesmo, inesquecível. Para quem nunca tinha tido nenhuma experiência destas, foi fantástica. Convido-vos a vocês que se gostam deste tipo de coisas, tiverem a oportunidade de participarem nestes passatempos e participarem mesmo muito, porque é sem dúvida uma experiência que vale a pena viver, mesmo que seja pelo menos uma vez na vida. E pronto, e que se houver uma próxima eu irei participar à mesma para tentar, se ganho, né, mais um destes passatempos para voltar a andar mais uma vez. E pronto, e chegámos ao fim de mais um vlog aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado. Já sabem que se gostam deste tipo de vídeos, não se esqueçam de partilhar muito, de subscrever o canal se ainda não são subscritos e deixar também o vosso like e partilhar com os vossos amigos se vocês gostam deste tipo de conteúdo. E pronto, e nós vemos-nos na próxima. Beijinhos!